Muito bom dia, povo de Deus. Um ótimo sábado para você, onde quer que você esteja. Deus te abençoe, te proteja, te guarde e te livre do mal. Mais um dia se inicia. E nada melhor do que iniciarmos este dia falando com a pessoa mais importante do mundo. Vamos falar com o nosso Pai. Deus querido, Deus amado, te bendizemos, exaltamos, glorificamos o teu nome, Senhor. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado. Obrigada pelo ar que respiramos, pelo pão de cada dia, pela tua doce presença, doce amado consolador dos aflitos. Obrigada, Deus, porque se deitamos, dormimos e acordamos, é porque o Senhor nos sustentou. Muito obrigada pelos livramentos, Senhor, pela paz em Jerusalém. Aqui pedimos humildemente perdão pelos nossos pecados, somos seres humanos cheios de falhas, Senhor. Perdoa-nos, assim como nós também perdoamos aquele que nos tem ofendido. Livrai-nos, Senhor, do mal. Não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos, Senhor, do homem sanguinário, da peste perniciosa, das balas perdidas, dos assaltos, das investidas malignas. Estenda as suas mãos para esta casa, para esta família. Dê o livramento, Deus. Envia teus anjos e que eles venham acampar, Senhor, e desfazer todo o laço, cortar toda a lança, destruir todo o arco contra o teu povo, toda a armadilha preparada, que não venha prosperar. Que o Senhor venha proteger e guardar. Guarda a entrada e a saída de cada um dos teus filhos. Livra dos acidentes, da peste perniciosa, dos assaltos. Meu Deus, a ti pedimos que o Senhor venha trazer resposta. Deixe gente querido que está hospitalizado, deixe que está nos presídios, que o Senhor venha curar, venha libertar, venha restaurar esta família, Senhor. Paizinho querido, paizinho amado, eu venho pedir também por este pai de família, essa mãe de família que está saindo logo cedo, em busca de trabalho, de uma resposta, de uma causa impossível. Fala aos nossos corações, Deus, por intermédio da tua palavra, deste canal, e que os teus filhos venham testemunhar a tua grandeza e a manifestação do teu poder. Que o Senhor cresça e desapareça. Que o Senhor apareça agora e desapareça. Que eu venha diminuir, o Senhor venha crescer, Senhor, através deste canal. Usa-me como teu instrumento. Que essa palavra não volte vazia. É assim que nós pedimos e te agradecemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E todos dizem amém, amém, povo querido. Eu trago uma palavra a qual o Espírito Santo colocou no meu coração. E a resposta para alguém. E com certeza, essa palavra não vai voltar vazia. Já convido a você que não é inscrito no canal, se inscreva. Você que é inscrito no canal, um beijo no coração, Deus te abençoe. Deixa teu like, nos ajude a compartilhar este vídeo para que outras pessoas sejam alcançadas pelo poder de Deus. E o canal de bênção vai ser você. Eu prego e você evangeliza. Evangelho segundo escreveu João, capítulo de número 18 e versículo de número 4. Jesus, sabendo tudo o que ia acontecer, saiu e lhe perguntou: a quem vocês estão procurando? A Jesus de Nazaré, responderam eles. Sou eu, disse Jesus. E Judas, o traidor, estava com eles. Quando Jesus disse, sou eu, eles recuaram e caíram por terra. Novamente lhe perguntou, a quem procura? E eles disseram, a Jesus de Nazaré. Respondeu Jesus, já lhes disse que sou eu. Se vocês estão me procurando, deixem embora esses homens. Isso aconteceu para que se cumprisse as palavras que ele dissera. Não perdi nenhum dos que me deste. Simão Pedro trazia uma espada, tirou e feriu o servo do sumo sacerdote, decepando-lhe a orelha direita. O nome daquele servo era Mal. Jesus, porém, ordenou a Pedro, guarde a sua espada. Acaso não haverei de beber o cálice que o meu Pai me deu? Glorificado e exaltado seja o nome daquele que vive e que reina para todos. Veja o que nos diz a palavra do Senhor. Que Judas, traindo Jesus, levou o sumo sacerdote, levou aquela comitiva para mostrar quem era Jesus. E Jesus se entrega, porque ele aceitou a missão dele
Ele sabia que tinha que acontecer aquilo com ele. Mas ele não queria que ninguém fosse ferido. Nenhum dos que me destes ficarão feridos. Então, Jesus, ele se feriu, mas ele não queria que ninguém saísse ferido. Está entendendo? Tem coisa que está acontecendo na tua vida e você está dizendo, meu Deus, eu não sei por que está acontecendo isso comigo. Eu não fiz nada. Eu estou no meio aqui e de repente alguém veio de lá para cá e me feriu. Jesus me trouxe aqui para dizer para você que não era a intenção dele que você se ferisse aí no meio dessa multidão. Não. A Bíblia diz que Pedro, quando viu que Jesus tinha sido preso, ele escolheu quem? Mal. Que tinha sonho de ser sacerdote. E ele tira a sua espada. Ele corta a orelha direita de Mal. E sem a orelha direita, Mal não poderia ser sacerdote. Tem coisas que está acabando para alguém. Que foi ferido por um Pedro que agiu pela explosão, temperamento forte, usou o que ele tinha para ferir. O Senhor me trouxe aqui para dizer para você, eu sei o que aconteceu, eu sei que situação foi esta que você chegou e que fez você perder, te deixou ferido, caído aí neste lugar, mas Senhor Jesus que falo contigo, é isso que te digo. Ninguém vai arrancar os teus sonhos. Ah, da palavra, Senhor. Ninguém vai destruir o teu sonho neste lugar. Teve Pedros que agiu por impulso e usou a espada para cortar e para te ferir. Mas eu vi o que aconteceu e não vou deixar desse jeito. Eu não vou deixar nenhum daqueles que estão ao meu redor se perder. Tem algo que parece que estava perdido. Parece que estava perdido. Porque foi cortado. Foi decepado. Mas Jesus me trouxe aqui para dizer, eu vou colocar no mesmo lugar. Tem sonho que parecia que estava perdido. Porque teve alguém que foi instrumento do maligno. Por um momento deu legalidade para a carne. Agiu pelo impulso. E cortou. E cortou. Aquilo que você precisava. Para realizar teu sonho. Volte a sonhar. Porque é Deus que realiza sonho. Coloca nos comentários. Quem vai realizar meu sonho é Jesus. Jesus chegou para colocar no mesmo lugar. Jesus chegou para reconectar. Jesus chegou para fazer aquilo que a lógica diz que não tem mais jeito. Aos olhos humanos, tem pessoas que olham para a situação e dizem, não tem como recuperar. Não tem como realizar o sonho. Porque outrora ela tinha, agora perdeu. Ele perdeu. A conversa que está por aí é que o inimigo está dizendo que você perdeu. Mas você tem Jesus na sua vida. E Jesus me trouxe aqui para dizer para você, eu vou mostrar que você vai ganhar perdendo. Vai ganhar perdendo. Vai ganhar um testemunho público aí, viu? Vai ganhar um testemunho público aí. Espalhar a notícia que você perdeu. Que o teu sonho acabou por aí. Acabou o sonho dela. Acabou o sonho dele. E Deus não acabou não. Sabe por quê? Porque eu estou no meio deste negócio. Eu vi toda a confusão. Eu sei. Eu sei quem são os traidores. Eu sei quem são aqueles da lá pra Xandarabia. Temperamentais que estão usando espada para ferir. E para acabar com o teu sonho. Ninguém vai acabar com o teu sonho. Coloca nos comentários. Ninguém vai acabar com o meu sonho. Porque Jesus está colocando as mãos agora. Sinta Jesus colocando as mãos agora. E parando esse sangramento que estava na tua alma. Só Deus sabe como você chegou aqui, com o coração aflito, com a alma angustiada, meu Deus. E agora o que é que vai ser da minha vida? Eu contava com isso, Jesus. Tem coisa que você contava para você realizar, você dependia de algo. Tá entendendo o que Deus está falando? Eu sei do que você dependia. Tinha que estar upar, não poderia estar faltando. Tinha que ser as duas orelhas, hein? As coisas que os olhos não viram e os ouvidos não ouviram e não subiu ao coração do homem. São as coisas que Deus já tem preparado para entregar àqueles que o amam.
Aguarda a notícia de devolução, a notícia da lá para Xandarábia de recuperação, a notícia que Deus realizou, aquilo que parecia impossível na tua vida. É o milagre que você precisa? Então é o milagre que você vai viver. A orelha cai no chão, porque alguém pega a espada e corta. Mas Jesus disse, não, aqui não. Aqui ninguém vai destruir sonho de ninguém. Jesus chegou para dizer que aí ninguém vai destruir. Aí ninguém vai destruir teus sonhos. E quando a orelha cai, em outros evangelhos vai dizer que Jesus pegou a orelha. Olha Jesus pegando a orelha. Olha Jesus pegando a orelha de volta. Olha Jesus pegando aquilo que se perdeu de volta. Olha Jesus pegando aquilo que foi cortado e lançado fora de volta. Ei, não tinha como reconectar. Não tinha como você ouvir essa notícia. Mas Jesus está dizendo para você, sou eu que estou recuperando, sou eu que estou pegando de volta e vou colocar no mesmo lugar. Você crê que no mesmo lugar que foi arrancado vai ser colocado novamente? Eu lanço essa palavra da tua vida. Restituição recebe, recuperação recebe, devolução recebe. Ei, estava faltando, mas não vai faltar mais. Não vai faltar mais, porque a palavra de Deus vai dizer que Jesus tocou essa tua causa nas mãos de Deus. Jesus já pegou a tua causa nas mãos dele. E ele me trouxe aqui para dizer para você, eu mostro que você recupera. Eu mostro que você realiza esse sonho. Porque o teu sonho está nas minhas mãos. E quem é Pedro para dizer que vai acabar? E quem é essa pessoa para dizer que vai destruir? Vai destruir com teus sonhos. Estava faltando. Estava faltando, foi cortado. Mas vai ser recuperado. Coloca nos comentários. Aquilo que foi cortado da minha vida vai ser recuperado pelas mãos do Senhor. Deus quer ver sim esse teu sonho realizado. Eu não sei o que, é que você está precisando, né? Mas a Bíblia diz que é melhor serem dois do que um, porque se um sair, o outro levanta. Eu não sei que orelhinha foi esta, né? Que orelhinha foi essa que se afastou de você. Mas eu quero profetizar e declarar que aquilo que está fazendo falta, ficou um vazio, ficou imperfeito, vai ser reconectado novamente, vai ser ligado novamente, vai ser colocado no mesmo lugar. E me explica, como é que Jesus coloca no mesmo lugar e não precisa? E não precisa pontear, não. Não vai precisar pontear, não. Já doeu muito, né? Mas não vai doer mais. É Jesus que vai dar um jeito neste negócio. Tem causa que você está olhando e dizendo, meu Deus, como é que vai dar jeito nesse negócio? Ele está dizendo, eu vou dar jeito, do meu jeito. É do meu jeito, não vai precisar pontear. Não vai precisar de bisturi, não. Não, eu sei como é que eu vou colocar. Eu sei como é que eu vou reconectar. Eu sei como é que eu vou devolver a alegria que você perdeu. Eu sei como é que eu vou realizar aquele sonho impossível na tua vida. A Bíblia diz que no mesmo lugar onde estava ferida, o Senhor pegou lá e colocou a orelha, a mesma orelha, no mesmo lugar. Você recebe de volta a mesma orelha, no mesmo lugar. Essa notícia você vai ouvir no mesmo lugar. E ele recuperou a orelha. E saiu de lá. Saiu de lá. A Jesus está dizendo para você, não te preocupa não, não chores. Porque eu vi a tua aflição. Mas estou com a tua causa em minhas mãos. E te prepara para ouvir a notícia. Porque o telefone vai tocar e você vai escutar. Vai receber o que é teu de volta. Você vai ouvir a notícia que o teu sonho... O teu sonho tornou-se realidade. Teve alguém que disse, não, agora não consegue mais porque perdeu. Agora não consegue mais porque está imperfeito. Está faltando, estava faltando. Não falta mais porque Jesus já colocou as mãos. E a Bíblia diz que Malco recuperou aquilo que foi cortado. Malco teve de volta pelas mãos de Jesus. Aquilo que foi tirado pelas mãos dos homens será colocado pelas mãos de Deus, você crê nisso? Então declaro que foi tirado pelas mãos do homem, será colocado pela mão de Deus. E se Jesus quer devolver, quem são essas pessoas para dizer que você não vai receber? Quem é? Tem gente que está temendo aqui, porque fez um pedido no INSS e foi negado, foi cortado. Você recebe essa palavra na tua vida? Vai ser ligado novamente, porque Deus sabe que você dependia disso para realizar um sonho grande da tua vida. O que foi isso? Foi um trabalho? O que foi cortado da tua vida? Jesus está sabendo que você dependia. Você precisava para que você viesse realizar o teu maior sonho. Eu não sei qual é o seu sonho.
ser esse sacerdote, não sei qual é o seu sonho, mas eu vim aqui para dizer que Jesus é aquele que patrocina o teu sonho. Jesus é aquele que te ajuda a conquistar o impossível pela fé. O Senhor é aquele que sabe do que aconteceu. Teve coisa que aconteceu na tua vida e até hoje você não entendeu por que eu estava ali. Se eu não estivesse ali, aquele algo não teria acontecido. Se eu não estivesse ali, eu não teria perdido. Né? Mas quando Jesus está no controle, quando Jesus está no meio, a gente não perde. O inimigo espalha notícia. Entendeu? Cortado. Está vendo ali? Não tem mais como realizar o sonho. Mas quando Jesus está no meio, ele diz, não, eu estou aqui e eu não vou deixar ninguém acabar com o sonho de ninguém. Tem gente tentando acabar com o teu sonho, né? Pela ignorância. Mas o Senhor está dizendo para você, essa espada que o inimigo tem e está cortando contra a tua vida não vai te prejudicar. Tem gente que está usando a língua feita uma espada. Uma espada para te ferir, para te machucar. Para lançar palavras negativas na tua vida. Para te impedir de crescer, de prosperar, de conseguir, de realizar. Poderia estar a favor, né? Deveria te ajudar, né? Mas o que fazem é cortar, é destruir, é distanciar cada dia que passa você dos seus sonhos. Aí Jesus está dizendo, eu estou chegando hoje. Estou colocando minhas mãos hoje sobre esta tua causa. Ei, houve discussão, houve barulho. E você disse que se eu não estivesse lá, o mal não teria acontecido. Mas eu estava por perto, vi tudo. Estou pegando agora o que é teu, da lá para Xandará. Estou pegando agora este algo que você perdeu e doeu. Estou colocando no mesmo lugar. O que é teu não vai ficar no chão. O teu sonho vai ser realizado. E não tem Pedro com a sua espada, com a sua língua afiada, com a sua ignorância, que te impeça de conseguir aquilo que você está lutando e almejando. Te prepare, porque sou eu Deus que falo contigo. E esse que te digo, no mesmo lugar você vai ver. No mesmo lugar vou eu colocar. No mesmo lugar onde doeu. Mas você sobreviveu para ver e para ouvir a notícia chegando ao teu ouvido. Você vendo o impossível se tornando possível na sua vida. Assim te diz aquele que é grande e que tem poder. Que tem poder para fazer você vencer no meio desses carnais aí. Que ao invés de te ajudar, só tenta te atrapalhar. Tem pessoas tentando te atrapalhar. Mas o Senhor está dizendo para você. Tentaram de tudo, fizeram de tudo. Mas eu sou na tua vida. E eu vou te abençoar. Coloca o teu pedido de oração. Coloca o nome dessa pessoa que perdeu alguma coisa. Foi cortado algo. Deixa eu orar por você. Pai querido, Pai amado, que eu quero apresentar. Estes e estas, Senhor. Que teve os seus sonhos interferidos. Pessoas que perderam, meu Pai. Perdeu família. Perdeu, meu Deus. Perdeu algo financeiramente que era para pagar uma faculdade, gravar um CD, que era para viajar. O Senhor sabe, Senhor, que são as pessoas que perdeu algo e que dependiam desse algo para ver seu sonho realizado. O sonho da casa própria. O sonho, meu Deus, de constituir uma família. Meu Deus, tudo que o Senhor faz é perfeito. Foi tirado pelas mãos de um homem. Que seja reconectado agora pelas tuas mãos. Sabe, Senhor? Tem relacionamento que já está frio. Pessoas que já estão, membros da família que já estão desligados. Meu Deus, mas nós acreditamos que o Senhor é Deus que realiza sonhos. Estenda tuas mãos agora. Reconecte novamente. Devolva a Deus alegria. Devolva a Deus aquilo que foi cortado. Coloque no mesmo lugar, Senhor. Que essa pessoa possa dar esse testemunho. Foi a tua mão, foi a tua mão que devolveu. Oh, meu Deus querido, Deus amado. Oramos e apresentamos nesse exato momento aqueles que estão aflitos, angustiados, que já tiveram pessoas que estavam espalhando a notícia que ela, que ele perdeu. Mas ela está aqui acreditando no Deus que realiza sonho. Então façam reviravolta.
E sopra, Senhor, a notícia neste ouvido de que essa causa, essa pessoa ganhou, de que ela recuperou, de que ela restaurou. Meu Pai, em nome de Jesus Cristo, a última palavra quem dá é o Senhor. O médico deu o diagnóstico dele, mas quem dá a última palavra é o Senhor. É o Senhor que faz cirurgia sem deixar a marca, sem precisar de bisturi. Que a tua mão haja agora nesta vida, nesta causa. É assim que eu te peço, te agradeço por tudo que eu te peço. Se colocar no meu lugar, seja recuperado. Doeu, mas você vai ver a mão de Deus trabalhando na sua vida. Que Deus te abençoe.